Salve, galerinha! Estamos chegando para mais um vídeo aqui no canal, mas antes, peço a você aí que se inscreva no meu canal, curta, compartilhe, dê seu like, por gentileza. Vamos lá, galera! E o América perdeu por 2-1 em São Paulo para o campeão brasileiro Palmeiras no Allianz Parque. Um primeiro tempo onde o América até fez um bom jogo, me surpreendeu demais a postura do time do técnico Wagner Mancini, tanto é que o primeiro chute a gol do jogo foi do América, um chutaço do Benítez fora da área, o goleiro Everton fez uma grande defesa, então me surpreendeu demais a postura do América aí na primeira etapa. Aos 14 minutos do primeiro tempo, o América abriu o placar, um golaço de falta do Benítez, né? O América continuou com essa postura ofensiva, mas o Palmeiras também tem um timaço, né? O Palmeiras foi se encaixando no jogo. Aos 30 minutos da primeira etapa, um pênalti em cima do Marcos Rocha, e ele, o Gustavo Scarpa, bateu o pênalti e converteu para o Palmeiras, empatando a partida. Aos 30 ainda da primeira etapa, o América fez o gol aí da virada, o gol do 2-1, só que o gol foi anulado pela arbitragem, porque o Alê empurrou o Marcos Rocha e o gol foi bem anulado aí pela arbitragem nesse jogo. Um segundo tempo em que o América voltou e sentiu o empate do Palmeiras, não voltou com aquela postura ofensiva, o Palmeiras começou a gostar mais do jogo, teve bola na trave do Palmeiras, duas bolas na trave da equipe de São Paulo, o Palmeiras gostou mais, começou a gostar mais do jogo, e aos 30, 38 minutos da segunda etapa, o Palmeiras conseguiu a virada aí com o Murilo de cabeça, um cruzamento do Gabriel Menino, e o Murilo fez o gol aí da vitória do Palmeiras. O Palmeiras vence aí por 2-1 a equipe americana. Palmeiras, campeão brasileiro, com sobra aí neste Campeonato Brasileiro de 2022. O América ainda sonha com uma vaga direta à fase de grupos da Copa Libertadores. O Coelhão, que joga agora com o Atlético Goianiense em casa, né? Então a América tem ainda chances de se classificar para a Copa Libertadores. Tá falado, pessoal? Um abraço e vamos que vamos!